Fala aí, galerinha! Quem fala aqui é o Kotaro Hitoki, temos um vídeo para vocês. Vamos nesse Timnesia, um jogo que lançou recentemente. Então eu quero ver de qual é que é. Só tem em espanhol, não tem PTBR, como sempre, né? Alguns jogos são difíceis, né? Tá, vamos vídeos. Tem escala de som, vamos em. Deixa eu ver, tem suporte até para 4K, mas eu vou ir de info. Temos qualidade de textura, qualidade de sombra, filtros, anti-análise, desfoque de movimento, besteira. Eu acho isso aí uma das coisas mais idiotas que inventaram. Enfim, eu vou estar jogando esse jogo pela primeira vez, tá? Então vamos lá. Pelo que eu vi, ele parece ser um Souls-like, então. E começou. Tá. Meio branco, né? Tá, deixa eu ver. Aqui. Tá, a gente tem estatísticas. Corvos, que a gente chama. Arma infectada 2. Temos dano, quantidade de feridas, danos com garra, salão, energia, força, vitalidade, infecção e plumas. Tá. Ataque aéreo. Execução. Beleza, tem objetos. Temos a história. Fragmentos, ingredientes. Temos coleção. Também ajustado em espanhol. Gama. Tá, pera aí. Parece que desconfigurou aqui. Tá, o que eu não quero é só esse carnice aqui. Beleza. Ah, agora sim. Aqui já tá no jogo já, hein? Aí parece que já tá com armadura bacana, hein? Tem duas. Tá, tem um sangue. Tem um 300 ali, deve ser o sangue. Ataques com sabres. Ferida. Depois da ferida, execução. Execução no mesmo golpe. Tá, aqui parece que não tem ataque forte. Tá, agora a gente tem esquiva. Tá, ataque com sabre e o outro executar inimigo. É o mesmo comando, né? Iludir ataque do inimigo. É.
Bom, eu tô querendo ver se tem vigor aqui, mas parece que não tem não. Tá, essa é uma sequência. Tá. Tá. Beleza. Aqui a gente já foca. Ah, tá. Ele tem uma esquiva lateral. Também. Tá. É bem Souls-like, tá? Bem Souls-like. Mas o que eu gostei aqui, parece que a gente não tem vigor. Então tá. Tem que correr mais do que isso? Não. Opa. É, a água tá bonita. Tá, desvio. Ah, tá. Essa é a hora perfeita, né? Vem. Ficou longe, hein? Nossa. Os ataques muito longe, hein? Tá, vamos usar a poção. Beleza. Tá, então é um contra-ataque, né? Beleza, papel do sono. Tá, beleza. Bom que no escuro parece que ele já ilumina automaticamente, né? Ah, ele tem um... Tipo um... Aqueles vagalumes que... Que tem no Monster Hunter, né? Tá, eu vi ali... Que quando a gente coloca uma... O foco, né? Ordem administrativa. Beleza? É... Que ele fique com a linhazinha, né? De... Fixar, né? É, ao fixar. Ao fixar no inimigo, fica uma linha. Quando a gente faz esse contra-ataque, é desvio que ele fala, né? Mas é contra-ataque. Ele parece que encheu sangue, né? Deixa eu ver se tem alguma coisa ali. Isso que tá lembrando muito Bloodborne. Também. Tá, eu tenho... Tem dois, três curas ali. Opa. Ah, tá aqui com garra. Tá, esse ataque com garra. Tá ferido, nem inimigo impede que cura, né? Tá, então vai ter inimigo que vai se curar. Tá. Obter arma infectada. Ah, ele tipo rouba, né? Beleza, usar arma infectada.
Olha! Tá, vamos nos curar aqui. Mas cura bem pouquinho, hein? Tá, deixa eu ver aqui no inventário. Tá, eu quero o desvio no nível 1. Tá, se tá no nível 1, é provável então que a gente vai evoluindo, né? Ah, dagas sangrentas infinita. Chave, e nós temos uma coleção de recordos. Deve ser pra poder liberar alguma coisa, né? Ou evoluir. Opa. Tem ali. Você surgiu do nada, hein? Beleza. Diário de soldado anônimo. Tá, isso também parece que não gasta vigor. Beleza. Bom. Parece que não roubou vida, né? Eu achei que ia roubar vida, mas não roubou vida, não. Ah, e essa espada? Tá, eu entendi. Vou explicar pra vocês aqui. É, quando a gente faz esse golpe, a gente vai roubar essa garra, né? A gente rouba a arma dele e tem uma utilidade única. Então a gente pegou a arma do cara, utiliza ela uma vez. Interessantíssimo isso aqui. Gostei, hein? Uma coisa aqui, nada. Tá, farol. Ah, tá. Então isso aqui, o farol será a nossa fogueira, né? Tá bom, viu? É realmente muito Dark Soul, tá? Ah, Fortaleza de Hermes. Tá, o objetivo é buscar os núcleos, né? Tá, peraí que eu nem mexi. Tá, eu quero subir de nível, não dá pra mexer? Não, não dá pra mexer ainda. Bacana, hein? Deixa eu ver se os monstros... Ah, os inimigos dão respawn. Tinha uma outra aqui, hein? Ah, era você! Beleza, peguei um machado. Aí... O que acontece? Esse machado a gente vai poder usar uma vez só. Pelo que parece ali. Parece que tem mais um espacinho, então com certeza deve ser dois, né? Tá, ataque crítico e ataque com pluma. Olha! Tô gostando, hein? Ah, tá. A gente só tem três. Nossa, cara. Que ataque é esse? Esse ataque foi bem longe, hein? Nossa! Ataca bem rápido, hein? Ah, ele tá esse... Olha! Mano...
Ele tem uma... Nossa, cara, eu bati no C. Minha memória interrompida. Tá. Então eu vou ter que... Tá, recorda o fragmento. É isso mesmo, né, galerinha? É bem Souls-like. É bem inspirado no Dark Souls mesmo. Olha lá, nós fica as almas ali, né? Nossa, memória recorda. Parece que o inimigo enche o sangue. Então... Valeu, câmera. Olha aí, que ele fez, cara? Bem roubadinho. É bem roubadinho você, hein? Nossa, ele dá um ataque na gente e a gente não consegue fazer nada. Nossa, a gente fica paralisado ali. Olha aí. Ele dá um golpe na gente que a gente fica extremamente paralisado. Roubado, hein? Bem roubado, viu? Agarrei agora, demônio. Peste dos infernos, porra. Morreu, carai. Doido. Bicho difícil da porra. Tá, vamos lá. Deixa eu ver aqui. Vantagens e prejuízos. Ah, a gente vai ter vantagem e prejuízo também. É, vou me curar ali, porque essa carniça aqui me regaçou meu sangue. Bom, galera, eu tive que titar ali, porque aquele cara com o espadão, pelo amor de Deus, viu? Eu nunca vi um troço mais roubado igual aquele ali. E ó, aqui eu já joguei todos os três Dark Souls, mas aquele ali do espadão, puta que pariu, viu? Mais roubado que ele ali, eu acho que não existe, não. Tá.
Tá, eu vou pra cá. Quero ver o que que tem aqui. Porque eu morri muitas, muitas vezes. Beleza. É, a outra coisa que... É, cara, vai ser... Outra coisa que eu vi aqui. Os inimigos é um tal de encher sangue. Isso... E o contra-ataque. Ainda por cima tem isso ainda. Além de tudo... Os inimigos encher o sangue. Contra-ataque. É... Por isso que eles tiraram... Não tem vigor aqui, né? Porque... Jeito de armadilha, hein? Tá, quando a gente faz esse... Essa garra... Ela não... Tá, outra coisa que eu observei também. Quando a gente usa a garra pra recolher a arma... Ela troca... Se tiver alguma ali, ela já troca automaticamente. Opa. Ok. Papel de sono. Ah. Vim aqui, já vi, enfim. É, se os chefes forem assim desse jeito também vai ser complicado, viu? Ter contra-ataque, ter enchimento de sangue. Ah, agora que é o chefe, né? Tive nem chance. Tive nem chance. Ah, fazer parte do script. Ok.
buscar o núcleo. Ah, tá. Então aqui já é para nossa missão, né? Ah, já vai direto? Tá, então essa menina aí, ela vai mandar a gente para as nossas recordações aí. Tá, subi de nível. Coisa que a gente já sabe também. Beleza. Ah, agora desbloqueou. Tá, deixa a recordação e subir de nível. Tá, vamos. Força aqui. É, vou melhorar essa força, né? Porque. Bem ruimzinho, hein? Tá, pontos de talentos. Tá, tá com sabre. Tá, 5 ataques como máximo. Ataque aéreo. Execução. Tá, vamos desvio aqui. Ilusão. Tá, vamos melhorar essa garra. Parte da energia. Tá, posso prender um de cada, né? Como é que é? Vou pegar esse aqui. Beleza. Ah, beleza. Então, agora a gente pode atacar, hein? Podemos atacar com sabre e podemos atacar com essa aqui. Cagar. Beleza. Vai combar, hein? É, mas o atacar com garra aqui é bem. Não arranca dano nenhum, né? Basicamente lá. É. Não posso abrir. Tem nada aqui? Tá, ele não pula. Tem algum inimigo em cima. Beleza. Mais um recordo.
Japão. Tá, esse... A execução ali... Eu tenho que fragar direito como é que faz ela, hein? Fraguei muito bem como é que faz ela, não. No chute de trabalho. Escrito do ancião da aldeia. Beleza. Parece que se recorda aqui. Tinha que ter escudo, né? Isso. Agora sim. Tá, o execução pra gente fazer, a gente tem que chegar bem perto. Tá, a gente tem que chegar perto e parece que tem que colocar pra frente, né? Pra poder fazer. Ok, nós fomos aqui? Consigo fazer um contra-ataque, hein? Ah, consigo, hein? E consigo. Tá, o contra-ataque, pelo que eu percebi aqui, se você tomar um golpe, ele não tem reação. Então, eles quiseram roubar bastante pra... Pra máquina, né? É, realmente. Não entendi muito bem essa execução, não. Deixa eu ver. Tá, deixa eu ver essa. Esse ataque dele. Tá, as garras mortais. É, corta, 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 mas não arranca dano. Então.
realmente a execução aí é meio bugadinha, hein? Tá, deixa eu me curar aqui que eu quero ver se a gente... Isso. Isso, foca. Beleza. Ok, arma infectada. Tá, vamos... Tá, fala arma infectada, mas a gente não pode... Super blindagem. Tá, tem bastante coisa aqui, mas depois eu vou ler isso com calma. Você aqui tentar mostrar o máximo possível para vocês aqui. Bom, eu já tenho uma impressão já desse jogo. O jogo é bem legal, bem cópia, seus likezinho, né? É realmente essa execução aí é meio fajuda, hein? Você quer para cá? Para cá, né? Ok, nota desesperado. O comando, galerinha, até que responde bem. Ao menos assim, na manete, tá respondendo bem. Mas é um jogo que... pode melhorar um pouco mais, tá? Eu acredito que dá para melhorar mais esse jogo aqui, principalmente essa questão aí de, já que os inimigos se curam, né, a gente tem que ter uma vantagem um pouco maior, né, de alguma coisa, né? Mas assim, eu falo na questão da velocidade desses inimigos, tá muito exagerada. São muito rápidas, mas em geral tá bacana, tá bem legal, bem interessante, né? Que isso, nada, né? Um caminho aqui, manuscrito, bendição da árvore. Beleza. Vamos ver se tem mais alguma coisa aqui. Bom, não me parece que ele vai ter então outra arma e armadura, né? Eu achei que ele ia ter, mas não tá aparecendo não, porque não tem nada para equipar, né? Opa. Beleza, vou me curar aqui.
quebra. É, realmente, a única vantagem que ele deu pra gente aqui é o vigor. Mas não pode confiar nisso não, tá, galerinha? Porque os ataques dele também é bem sequenciado, ó. Fez 3 ataques, ele dá uma paradinha. Então isso, pra matar a gente, é fácil. Isso. Isso. Papa mesmo. Consumível. Eu vou me curar. Ah, é veneno, hein? Beleza. Era uma coisa boa, hein? Aqui. Mas como eu tava falando pra vocês, tipo, o comando tá respondendo bem. Ele tá com... Ele parece um jogo bem bacana, bem legal, mas dá pra dar uma melhorada, viu? Dá pra melhorar um pouquinho. Principalmente mais o tempo de resposta. Eu já trouxe um jogo nesse estilo que o personagem ele também só usa 2 armas. Pra quem não viu, eu vou deixar na descrição esse vídeo que tá também no canal. Beleza. Que também tá no canal, tá, galerinha? Então... é só dar uma conferida. Aqui tem... beleza. Ah, tem isso? Tá, então... quando grita ali... é, realmente não... beleza. Ah, o agora que eu percebi ali. Essas pinas do corvo aqui do nosso personagem aqui vai enchendo gradativamente. Então a gente pode lançar isso com mais frequência. Só a cura que não, né?
Cara de basalto, hein? Da chave. É, vai ser um boss fight. Beleza? Tá, eu vou dar respawn. Ah, agora liberou a arma infectada. Beleza. Tá, lança ataque adiante, 250 de dano, 250 de ataque, 250 de ferida. Rompe super blindagem. Temos alguma outra coisa aqui? Não. Tá, vamos aumentar essa força aqui, porque o negócio tá feio, hein? Bloquear talento. Beleza. Temos mais um. Beleza. Tá, pelo que eu vi aqui também, a gente pode restabelecer todos os talentos. Então a gente pode cancelar o talento que você gastou aqui, o ponto de talento, e refazê-lo de novo. Beleza. Ah, agora que eu vi onde é que tá a corridinha dele. Beleza. Beleza. Menu de opções. Ou poções, perdão. Poções. Melhoria na alquimia. Beleza. Então vamos.
Tá, vamos melhorar nossas posições aqui. Tá, recuperação de sangue, quantidade de poções e para ingrediente. Quantidade é melhor, né? Dá pra desbloquear? Beleza. Tá, o que, que a gente tem aqui? Tá, só equipar, né? Beleza. Qual que é essa? Tá, essa reduz... Redução de dano recebido 50% quando lança. Infinite 400... Nossa, você pode... É, vamos testar. Tá, então ele corre. Não vi isso agora que eu vi, porque fica no R3, né, lugarzinho bem ruim, né, para ter isso aqui, né? Provavelmente em jogos assim. Tá, o ataque aqui, eu vou trocar esse ataque. Deixa eu ir no menu aqui. Objetos aqui, deixa eu... Só tem chave, né? Soltar, usar. Ah, beleza. É igual as almas, né? As almas no Dark Souls. A gente consome elas e elas vão aumentar ali pra gente poder evoluir. Deixa eu melhorar esse skin. Precisamos melhorar esse ataque. Nossa, que tá terrível. Infecção, dano com garra. Beleza. É, ao menos dá pra combar, né? Beleza. Beleza. Preciso de chave. Vou jogar fácil pra ter armadilha, hein? Beleza. Oi, agora que eu vi você. Tá, beleza.
vamos ver se eu entendi. Essa outra arma que a gente colocou aqui, parece que ela... Dá pra se usar ela mais de uma vez, né? Pelo que parece. Essa arma infectada. Ou não? Eu vou tirar essa dúvida agora. Dá pra passar aqui? Não dá. Tem que ter um jeito de subir ali. Posso abrir desse lado. Como é que eu vou subir ali? Não dá pra interagir com isso aqui não. Estranho também tá um contorno em volta, né? Era pra poder fazer alguma coisa aqui. Ah, ué, você pega longe, hein? É, realmente aqui não vai. Vai ter como não. Tá fora. Vamos desbloquear mais um talento. Eu tentei usar isso aí, mas não vi usar isso aí não. Tá, vamos. Desvio, que esse é o contra-ataque, né? Tá, eu não tô usando tanto contra-ataque. Ah, uma segunda esquiva, isso é bom, hein? Posso usar mais vezes e posso usar mais de uma vez. Tá, vou usar essa aqui. Ah, tá. A gente só pode ir um caminho, né? Beleza. Ah, o que, que é isso? Tá, passa com salto. Garra. Vou usar esse aqui. Vou ganhar super blindagem. E esse aqui. Beleza. Deixa eu. Como que eu tô jogando pela primeira vez, galera? Eu tô descobrindo também, tá? Descobrindo como é que funciona o jogo aqui. Tá. Tá, os inimigos mais fortes... Eles não voltam. Só os mais... Esses mais... Repetitivos aqui. Beleza.
Ó, a esquiva deu uma melhorada, hein? Muito, muito boa. É realmente esse contra-ataque aqui, tem que acostumar mesmo. Aqui não vai ter jeito mesmo. Tá, a gente... A energia que a gente tem lá embaixo ali parece que é pra usar essa habilidade que a gente... Usar essa outra arma. É realmente. Posso abrir do outro lado, não tem. Realmente não dá, não tem caminho ali, não tem caminho aqui. É, esqueci alguma coisa. Correr na parede não vai também. Acho que o certo seria esse mesmo. Seria aqui, alguma coisa aqui. É, enfim, vamos lá, descer, vamos usar aqui nossos objetos aqui. Daga sangrenta, será que dá pra... Ah, pra voltar ao último ponto que a gente tava, né? O último farol. Tá, vitalidade. Energia. Vamos colocar mais um talento. Beleza. Vou buscar os lucros. Beleza. Provavelmente ali a gente deve ter alguma habilidade, né? Pra gente poder ir ali. Tá, vou recordar depois. A gente veio pra outro lugar. Bonito, hein? Gostei desse lugar. Ah, o mapa. Ah, tá. Então, tanto com a menina e tanto com
e tanto com o mapa aqui. De nível. Tá, então esse aqui é nosso local seguro, né? Ah, arma infectada. Tá, esse aqui é para evoluir, mas eu não vou evoluir nada agora, porque não faz muito sentido evoluir agora. Desbloquear talento. Tá, se tem as coisas aqui, provavelmente essa menina não vai estar aqui direto, né? É, tem que ter aqui recurso, né? Gostei desse lugar, bem bacana. Aqui tá bloqueado o caminho. Esse aqui em 4K deve ficar bonito, hein? Bom, mas enfim, galera, eu acho que é isso aí. Eu acho que deu pra gente fragar o jogo. O jogo é bem da hora. Bem massa. É... esse corvo aqui, ele literalmente é um... ele é um... é um corvo mesmo, né? Se for olhar, né? Tem habilidades de corvo, tem... tem um estilo bem da hora. Tá... é, o negócio mesmo que vai ser acostumar mesmo com os comandos, com os controles. É, esse contra-ataque também tem que acostumar com ele, que não é fácil, tá? Eu não tenho o costume de usar contra-ataque, então pra mim não é muito fácil. E essas habilidades dele, esses talentos dele é bem da hora. Essa cidade de Hermes aí parece bem da hora também. Enfim, galerinha, espero que vocês tenham gostado. Ou não, me diz aí, vão querer jogar esse jogo também? Eu vou continuar jogando ele, porque eu preciso me acostumar, tá, com as habilidades, os talentos. E é isso aí, galerinha. É, não deixe de comentar. Se você não é inscrito aí no canal, segue aí, né? Segue aí no canal. Vai estar na descrição o estúdio, desenvolvedora. Vou deixar a loja da Steam, tá? Pra quem quiser apoiar os desenvolvedores aí, tá? Então... então é isso aí, galerinha. Não esqueça de dar o likezinho, tá? Então... então é isso aí, galerinha. Kotaro Hito Kiri saindo aqui. Falou, até mais e sayonara!